Marcos quer desistir do casamento que foi arranjado pelo pai. Não amo a Andrea, nunca amei. E não vai ser fácil defender o amor que agora sente por Ruth. Filha de pescador de camarão? Meu filho, por favor, você deve estar louco. Eu nunca tive tão lúcido. Hoje... O nome é Ruth. E assim, como quem não quer nada, investigue tudo sobre ela. Depois do Jornal Hoje, Mulheres de Areia.